governo são dia bem hira cidadão roto retan oportunidade nessa var recursos estadunia. A atual cansa governação dia tem que promover integridade e a funcionalismo público pode prevenir corrupção. Prevenir corrupção, responsabilidade e autonomia e é setor público, sociedade civil, setor privado, na comunidade em geral. Sarani Nebedia tem que contribuir para a justiça social pode acribir não condena atos corruptos. Ato prevene corrupção, cidadão roto e direito na obrigação, ato subo, no lá o tuir, ouça na ver Parlamento Nacional no presidente aprova tinantina, ba governo ato gasta mos tinantina, lori povo nenara. Prevene no combate corrupção, laos hao, Laos Nia. Laos Amimesa. Mas bem, ita hotu nia responsabilidade. O valores moral nebe ita ira. Amuto ita combate corrupção.